Jogos eletrizantes, 3x2, 5x1 e 6x3. Estreia do trio MNM apagada. Clube Brugge dominando o Paris Saint-Germain. Bora falar sobre tudo o que aconteceu hoje na Champions League. Qual é, rapaziada? Eu sou o Felipe e que dia de Champions League, senhoras e senhores. Só jogaço, pelo amor de Deus, para acompanhar esses jogos da 4 da tarde aqui. Foi uma loucura. Tô gravando aqui pós acabar todos os jogos. Vamos começar rápido, que é muito jogo pra comentar. Borussia Dortmund e Beşiktaş. Beşiktaş começou marretando o Borussia Dortmund, mostrando que ia ser um jogo difícil, mas aos 20 minutos o Borussia acha uma bola. E Jude Bellingham, o menino inglês, a joia do Borussia, né? Abre o placar fazendo um golaço, um tapa do Meunier, o Jude Bellingham só enfia. E no final do primeiro tempo, o Haaland faz um gol também, só empurrando, com o Jude Bellingham novamente aparecendo, driblando todo mundo e só empurrando para o Haaland, beleza? E o Beşiktaş fez os 2x1 aos 94 com o Francisco Javier, com um passe majestoso do Pjanic, perdão, né? Então, foi um jogo muito equilibrado, tá? Se a gente for olhar em questão de estatística, 12 finalizações do Beşiktaş contra 14 do Borussia, mas foi um jogo maravilhoso de ver, foi um jogo muito legal, um jogo que foi pau a pau, sim. E esse grupo que tá, tipo assim, demais, né? Ajax, Borussia, Beşiktaş e Sporting. Esse grupo promete demais, beleza? E mostrando aqui, já vamos pro outro jogo das 2 horas, que foi Sheriff e Shakhtar Donetsk. O Sheriff da Moldávia estreando na Champions League, fazendo 2x0 contra o Shakhtar. Adama Traoré e Momo Yansané, sei lá como é que fala o nome, mas o jogo foi um jogo também disputadíssimo. 11 chutes do Sheriff, 20 do Shakhtar, um jogo que teve 75% de bola para o Shakhtar Donetsk, mas o Sheriff mostrou para que veio, o primeiro jogo da Champions League deles é uma vitória dentro de casa, beleza? Já vamos para os jogos das 4. Vamos começar falando de um jogo morno aqui, um jogo ruinzinho de assistir. Esse aqui eu tentei acompanhar às vezes, mas o do Liverpool tava melhor, né? O do meu pusão aqui tava melhor. Um jogo que a Inter de Milão dominou o tempo inteiro. Foi um jogo que a Inter de Milão realmente domina o jogo inteiro. Tem 18 finalizações, o Real Madrid tem 12. Os dois times finalizando muito, muito, muito mal. O Real Madrid chutou apenas 2 no gol, a Inter 5. O jogo muito pau a pau, pós de bola 50% para cada. E o gol foi achado, o Rodrigo, gol brasileiro na Champions League. O Rodrigo faz o gol aos 90 minutos e dá essa vitória ao nosso querido Real Madrid, beleza? Então o grupo fica Sheriff, Real Madrid, com os dois ganhando, Inter e Shakhtar Donetsk perdendo. Então bora. O outro jogo das 4 que acabou de acabar, 0x0, Atlético de Madrid e Porto. Um jogo horrível, jogou apenas com 10 finalizações. Jogou apenas com 10 finalizações. 10 finalizações é o que o Liverpool fez em menos de 20 minutos, isso mesmo, menos de 20 minutos. 5 finalizações para o Atlético, 5 para o Porto, jogo 0x0, não tem muito o que falar sobre esse jogo, beleza? Então bora pro jogo desse grupo, que é o grupo da morte, Liverpool e Milan, pelo amor de Deus. Que jogo maravilhoso esse do Liverpool e Milan. O jogo começa aos 9 minutos com o Arnold fazendo gol. 1x0 e o Liverpool indo pra cima. Até que Salah vai bater o pênalti e Salah perde. Bate muito mal. Salah perdeu o pênalti, bateu muito mal. O goleiro, né, do Milan, esqueci o nome dele aqui, ó. Vou até pegar o nome dele aqui, ó. É Magnan, ele pega o pênalti. O Salah, que jogou muito bem, mas errou o pênalti. Aí o que acontece? A virada histórica, relembrando 2005, só que pro lado do Milan. Sim, o Milan vira o jogo em menos de 2 minutos. Aos 42, Rebic faz um golaço numa jogadaça do Milan. E aos 44, o Brahim Dias vira antes do final do primeiro tempo. Liverpool volta pro segundo tempo, ainda jogando melhor, mesmo com 2x1 pro Milan. O Liverpool tava se impondo, jogando muito, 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 muito melhor. Mohamed Salah acha um passe majestoso, se eu não me engano, do Origi. Origi acha um passe majestoso. Mohamed Salah faz o 2x2 e o Liverpool vai cada vez se impondo mais e indo pra cima do Milan, até que Jordan Henderson faz um golaço, sobra a bola do escanteio de fora da área, ele já remata no gol, comemorando pra caramba, mandando o torcedor do Milan
ficar em silêncio, que aqui era Liverpool em Anfield, um jogaço, jogo de time que tem 6 Champions League contra o que tem 7, o Milan retornando à Champions League e fazendo um jogo ruim, foi um jogo ruim apesar dos 2 gols, o Milan não jogou bem e o Liverpool se impôs. Vamos falar aqui os dados dos jogos, olha aqui, o Liverpool deu 23 finalizações e o Milan apenas 7, sendo 3 no segundo tempo, beleza? 8 chutes ao gol do Liverpool contra 4 do Milan, 70% de posse de bola do Liverpool, por isso que o Milan pegou umas porcentagens no final do jogo que o Liverpool se segurou. E no mais é isso, 15 escanteios para o Liverpool contra 2, foi realmente um bombardeio para cima do Milan, o Milan não conseguiu segurar o Liverpool que veio misto com Van Dijk no banco, Thiago no banco, Mané no banco, inclusive Thiago e Mané entraram, Mané não entrou tão bem, o Thiago entrou super bem e o Liverpool garante a vitória e garante em primeiro do grupo isolado, porque o Liverpool foi o único que ganhou desse grupo. Liverpool 3 pontos, Atlético 1, Porto 1 e Milan 0, beleza rapaziada? E depois a gente tem um jogo eletrizante, um jogo maluco, um jogo maravilhoso de duas equipes que estão jogando bem, de duas equipes que jogam pra frente, Manchester City e RB Leipzig. Que jogo foi esse? Esse jogo eu não acompanhei, mas eu vi os gols aqui e, pelo amor de Deus, velho, que jogo lindo. Nathan Ake, o nosso zagueirão do City, abre o placar, beleza? Depois o Mukiele contra, faz 2-0 pro City. E o Leipzig diminui com o Nkunku, que até faz um hat-trick, né? Depois o Mahrez faz 3-1 nos pênaltis, o Nkunku faz 3-2, então o jogo ali sempre quase beirando um empate, o RB Leipzig quase tentando um empate, mas não conseguiu. Depois faz Jack Grealish 4-2, depois é um gol do Nkunku, o hat-trick dele, né, 4-3, e depois vem Cancelo e Gabriel Jesus para matar o Leipzig de vez, 6-3. Um jogo que teve 16 finalizações do City, 9 do Leipzig, 50% de bola para cada um do time, um jogo eletrizante de verdade. E agora, vamos continuar na fase de eletrizante para deixar o que deu sono pro lado, né? Sporting e Ajax, pelo amor de Deus, outro jogo que teve gol pra caramba, 5-1 pro Ajax. Tava falando aqui, mas travou, galera. Enfim, o Ajax teve um poker nessa rodada, o Sebastian Haller fez 4 gols, o jogo continuou com o Haller abrindo 2 gols aos 2 minutos e aos 9 minutos 2-0, aí chega o Sporting, faz o 2-1, depois só foi um passeio do Ajax. O menino Anthony, cria do São Paulo, joga bola demais. O que ele fez nesse jogo? Ele dominou o jogo. Pra mim foi o segundo melhor em campo, não por causa do Haller, né? Fez 4 gols, já é artilheiro isolado da Champions League. Bora pra números. 13 finalizações do Ajax e 9 do Sporting, beleza? 50% de posse de bola pra cada um dos lados e foi um jogaço, uma bolaça. O Ajax jogou muita bola. E bora pro jogo que era o mais esperado de todos, né? Não sei se era Liverpool e Milan, ou PSG e Clube Brugge, deixa aí nos comentários. Mas que joguinho ruim do Paris Saint-Germain e que jogaço lindo do Clube Brugge. O Clube Brugge que, ó, se superou, tá de parabéns, beleza? 16 chutes do Clube Brugge, enquanto 9 do Paris Saint-Germain, 7 no gol do Clube Brugge e 4 do Paris Saint-Germain. O trio MNM não funcionou, não deu certo, o Mbappé ainda saiu machucado no primeiro tempo, que deixa tudo mais difícil pro Paris Saint-Germain, mas ainda tem Messi e Neymar, não é mesmo? 36% de posse de bola do Clube Brugge e 64% do PSG. E isso só foi no final do jogo, essa porcentagem de bola aumentou muito por causa do final do jogo, que o Clube Brugge não estava aguentando mais. Mas foi um bombardeio do Clube Brugge. Jogou muito, muito e muito melhor do que o Paris Saint-Germain, beleza? Os gols foram anotados pelo Ander Herrera aos 15 minutos abrindo o placar para o PSG e o Van Aken empatou aos 27 minutos do Paris Saint-Germain. E o melhor em campo, travou de novo, ô Jesus, mas o melhor em campo não teve ninguém do Paris Saint-Germain não, viu? Tá aqui, número 90 do Clube Brugge, Charles de Catelleri, nome difícil mesmo, e o Lang do Clube Brugge, ó, parabéns, jogou muito, mas faltou melhorar a finalização. 2 pontos, Clube Brugge, um time muito bem treinado, tá? Clube do Paris Saint-Germain, um time que não tá bem treinado, e tem que arrumar isso. Porque, velho, 1-1 contra o Clube Brugge, na estreia lá, meter 2-1 contra aquele time fraco com o time que tem, é pra muito mais. Então, rapaziada, deixa o like aí, se inscreve no canal, fala o que achou dessa rodada, só jogo bom, hein? Tamo junto, falou, é nóis.